Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Meu nome é Rodrigo Lacerda e eu sou da Disque Recuperado. Vídeo de hoje, vamos começar aqui, ó. Nem trouxe aqui pra bancada ainda. Essa caixa, pera aí, tá saindo o nome da pessoa aqui? Tá não. Essa caixa aqui foi enviada pelo Ed, lá de Paulínia, São Paulo. Aí Ed, olha a sua caixa aqui, ó. O Ed falou o seguinte, tava usando o notebook, de boaça, quando de repente ouviu um estalo, um barulho e ele desligou. Ele imaginou que o problema fosse a bateria, porque falou que a bateria tava viciada e tudo mais, e aí tinha acabado a bateria do notebook e por isso havia desligado, tá? Mas tinha um estalo, né? Na hora ele pensou que fosse só a bateria. Mas estava conectada à fonte, então ela achou que talvez deu mau contato lá no DC Jack, né? E aí não estava mais funcionando através da fonte. Isso que ele pensou. Porém, na hora que ele conectou novamente a fonte, certinho, de acordo com ele, o LED da fonte apaga, tá? O LED da fonte apaga e ele não liga. Ver, né? Provavelmente um curto aí na primária. Ele mandou até a bateria dele, tá ali, ó. Deixa eu só tirar, eu vou colocar ele de lado aqui, só pra gente ver o que mais tem dentro dessa caixa. Tem a bateria aqui, a bateria, e tem umas cases de CDs aqui. Vamos colocar no chão aqui. Beleza? Então tá aqui a bateria dele. A bateria dele tá aqui. Duas células. E está aqui o notebook. Eu não lembro qual que é o modelo do notebook, marca, nada disso. Nada. Só lembro que deu esse problema aí que ele me contou. Vamos ver. É um Compaq. É um Compaq. Beleza. É só tirar aqui, que na hora que eu começar a desmontar, eu vou precisar desse espaço aqui. Beleza. Vamos lá. Então tá aqui o notebook. Já consigo perceber que ele tá aberto. Ó, tá sem os parafusos. Tá? Eu consigo perceber que ele está meio que aberto aqui, ó. Acho que a gente consegue até abri-la aqui. Parece que tem um parafuso, mas não tem não. Parecia ter mais um parafuso ali, mas não tem. Tá aqui, já tá totalmente até desconectado os cabos, ó. Tá? Cabo da tela, cabo de tudo, placa-mãe aqui também. Se bem que essa placa-mãe tá solta, hein, Ed? Será que a placa-mãe tá solta? Parece seguro por um único parafuso em algum lugar que eu não consegui identificar. Pode não ser um parafuso, pode ser um cabo conectado também, que eu acho que é esse cabo aqui, ó. Tá segurando. Não, mas tem algum parafuso. Não, tem ou não tem, poxa? Tem ou não tem? Aqui, ó, bem aqui, ó. Tem algum parafuso aqui segurando, alguma coisa segurando aqui. Eu não consegui identificar o que é, mas também não quero forçar muito. Mas também não quero forçar pouco, né? Quero ver se tem ou não. Parece aqui, ó. Como se tivesse aqui, ó, preso. Às vezes não é nada e às vezes é alguma coisa, né? Às vezes não é nada. Mas tá estranho. Não sai a placa. Vamos tentar olhar por baixo. Ah, peraí. O cabo aqui. Vamos tirar esse cabinho aqui também. Esse cabo aqui também tá solto. Perdão aí, pessoal, mas a gente precisa ver o que tá por baixo, né? Sem forçar, né? A gente acaba danificando alguma coisa e piora a situação. Caramba! Que isso, Ed? Passou cola? Passou cola nessa placa ou o que foi? Cara, aqui não tem nada. Parece que tá preso aqui, ó. Como se aqui tivesse um parafuso e tem? Tem. Aqui tem um parafusinho.
É bem aqui, Ed, ó, bem de baixo aqui, ó. Vamos limpar isso aqui. Olha lá o bichinho escondido. Viu? O único parafuso que segurava essa placa, o Ed já tinha tirado aqui. Agora tem uns cabos aqui que estão emendados um no outro, para ajudar. Aí. Aí, para ajudar, a gente tem esses cabos aqui, ó. Poxa vida, Ed. Ed, nós vamos passar mais tempo tentando tirar esses negócios, esses cabos aqui. Cuidado para não cortar o cabo, Rodrigo. Acho que deu, hein? Ó. Beleza. Prontinho. Aqui vai ficar aqui. Esse compacto lembra demais o positivo, né? Demais. Demais mesmo. Até a placa dele lembra. Bom, tá aqui do outro lado, não temos nada de componentes. Vamos conectar aqui a fonte, ajustar ela para 1 ampere. Pode deixar 19 volts, pode deixar. Energizando. Ah, 19 nada, estava bem abaixo. Olha aí. Com 3 volts já me dá 1 ampere. 3 volts, 1 ampere. Uma coceira no ouvido aqui, rapaz. Vamos ver o que, que esquenta, se é que tem alguma coisa que esquenta, né? Provavelmente que vai esquentar alguma coisa. Achei. O que esquenta aqui é o CI de charge, tá? É comum. Vamos ver se tá funcionando hoje? Hoje tá funcionando isso aqui. O que esquenta aqui é o nosso CI de charge, tá? Nosso camarada aí. Olha ele aí. O 13 é comum. Eu até acho que eu tenho outro ali já pra troca, se eu precisar. Tá? Vou mostrar pra vocês que ele está esquentando. Cara, que coceira foi essa na orelha, de repente? Do lado direito. Do lado direito tem alguém falando bem. Eles falavam isso. Pra vocês está mostrando do lado esquerdo, né? Mas é do lado direito. Essa câmera tá invertida. Ó, vocês viram ali, ó? Tá esquentando? Tá. Tem como a gente botar essa placa pra funcionar sem precisar usar, já que ele falou que a bateria dele tá viciada. Dá pra gente ajeitar isso aqui, eu sei de cabeça isso. Dá pra gente ajeitar isso aqui, pessoal, pra usar sem a bateria, tá? Sem a bateria. Mas se eu tiver outro, eu já troco, tá? Eu não tenho muita certeza se eu vou ter. Esses U13 meu, geralmente eu devo ter gasto todos. Se eu tiver, tem que estar naquela caixinha mágica minha. Mas basicamente aqui, ó, eu tenho até o desenho que eu já fiz uma vez de adaptação desse U13, tá? Vou ver se eu tenho ali. Mas basicamente aqui eu preciso de mandar um sinal de 3 volts aqui e passar 19 volts para cá, ó, daqui do resistor para esses capacitores. Basicamente é isso. São duas coisinhas só que faz e resolve. Essa placa já liga sem a bateria, tá? De acordo com ele, a bateria tá viciada, então acredito que não terá problema nenhum, tá? Se caso a gente não tiver o 13 e fizer essa adaptação para ele. Tentar resolver isso aqui de forma rápida, pessoal. Tem chegado bastante, bastante mesmo equipamento para reparo aqui. Eu estou bastante atrasado também, tá? Confesso para vocês que estou atrasado. Ó, já arrancou aí. Saiu. Beleza. Vamos conferir aqui agora se ainda temos curto na linha. Espero eu que não. Ó, chegou mais um. Pera aí, voltou? Marilene Moretti, se você está vendo este vídeo, por algum motivo, a sua caixa voltou. Depois eu entro em contato com ela. Que estranho. Devolveu? Devolveu. Você tá mandando pra cá? Não, devolveram. Deixa aqui, tá bom, deixa aí no chão. Depois eu falo com ela. Bom, vamos lá então. Ó,
aqui não tem curto. Aí daqui ele passa. Ele passa pra cá, se eu não me engano, tá? Pra cá, ó, pra cá. Aqui eu tenho curto. Tenho curto dos dois lados? Ih, dos dois lados. Então tem mais curto além desse cara aqui. Às vezes esse cara tava retendo. Tava retendo aqui o calor e de repente o problema tá mais pro outro lado. Vamos ver? Não, de repente não, certeza. O defeito está pro outro lado, tá? Vamos ter que injetar essa tensão aqui. Então aqui, ó. Não deveria estar assim, tá? Esse cara aqui esquentando, tá? É porque, realmente. Quer ver? Eu vou achar essa adaptação aqui, ó. Eu tenho ela já aqui, mas o problema então vai ser pior, hein, Ed? O problema tá mais pra frente. Mas a gente encontra. Preocupa não. Deixa eu pegar aqui. Essa adaptação, eu tenho ela aqui. Deixa eu só ver aqui, peraí. Já mostro pra vocês. Essa é das antigas, tá? Achei lá numa pasta que eu nem uso mais. 30 pinos, 40 pinos, conectores, burlando, CIP2808, não é isso? Burlar OZ8660, é isso. Exatamente esse daqui mesmo. E olha como é que é o lance, ó. Aqui tá faltando, esse burlar aqui tá errado. Esse burlar aqui tá errado, mas eu vou passar vocês pra cá. Será que vocês estão vendo a mesma tela que eu? Estão. Então aqui, ó, fala pra burlar. Aqui eu deveria só passar do resistor pra cá, porém, eu sei que tenho que fazer uma linha de 3 volts aqui, cara. Que, se eu não me engano, é esse ou esse resistor, eles têm que receber 3 volts. E um deles já recebe 3 volts e o outro não. Aí basta você fazer um jumper entre os dois aqui, unir os dois. Tá? Eu tenho a certeza absoluta que precisa disso, senão não vai funcionar. Depois eu vou olhar direitinho, que a gente consegue olhar aqui, ó. Então esse desenho aqui não tá 100% não, tá? Que seria esse cara aqui, ó. Eita, aqui já... Que engraçado, Rodrigo. Mas eu acho que seria esse cara aqui, ó, o ACAV, ó. Ah lá, esse aqui, ó, bobina L2 3.3 volts. Tá vendo aqui, ó? É esse cara aqui mesmo, ó. Ela precisa ter... Agora eu não sei se liga ele no pino 32 aqui, nesse aqui, ou é aqui. Bom, esse depois a gente vai ter que ver lá no esquema elétrico, tá? Eu sei que tem que fazer um negocinho assim. Beleza? Bom, vamos preocupar o seguinte primeiro. Quando a gente fez essa passagem, a gente fez a passagem aqui do DCI aqui para o VSIS, ou é o VSIS para o DCI, não sei. Quando a gente fez essa passagem, ainda continua em curto a outra linha, os pinos 11, 12, 13, e lá vai cacetado. Vamos ver aqui. Bom, se esse aqui é o pino 1, né? Esse aqui é o pino 1, aqui vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, 10, 20. Então, é o pino 20 aqui. Deixa eu olhar aqui que eu já falo pra vocês. Do pino 16 ao 16 ao 20 é o VBAT, é a tensão de bateria. Como ele não tem a tensão de bateria, nós queremos que os pinos 11, 12, 13, 14 e 15, ou seja, nós queremos que esses pinos se unam a esses pinos de cá, tá? Aos pinos 21, 22 da placa setada. Porém, esses aqui também estão em curto, ó. Então a gente vai injetar uma tensãozinha aqui pra gente ver o que está esquentando aí daí pra frente. Bora. Vamos ver. Tem alguma outra coisa aí que está em curto, ó. Tá? Eu vou deixar assim. Por enquanto, 8 volts, 1 ampere, tá? E nós vamos só encostar aqui, ou pode ser aqui também, tá? Tanto faz. A gente consegue descobrir aí o que está acontecendo. Vamos lá. Vixe Maria, o curto está aqui mesmo, ó. 001 volts, talvez é um desses capacitores aqui. Qual deles? Será que pode ser esse capacitor aqui mesmo, problema? Aqui mostra para mim, pessoal, como se o curto estivesse aqui mesmo. E como que eu sei disso? Porque vocês estão vendo lá, ó, o tanto que está correndo a tensão está correndo aqui praticamente zerada. Ó. Tá vendo? Então é um desses caras aqui. Deixa eu botar o dedo. Um deles deve estar em curto. Aqui não esquentou nada. Deixa eu ver mais para frente aqui. De repente ainda tem mais coisa aqui. Seria bom a gente olhar, mas... Pela minha técnica aqui, seria um desses capacitores aí mesmo, ou alguma coisa bem próxima aqui.
Eu tô fazendo o seguinte, eu tô encostando. Opa, senti um calor aqui. Será que a gente aumenta um pouco mais? Sentindo um pouco quente por aqui, ó. Será que algum MOSFET de alta também entrou em curto? E tá levando para o processador? Aí não, poxa. Ah, isso não é bom. Vamos ver. Será que o 3 então não entrou em curto? Ainda bem que eu guardei ele. Tá aqui. Por aqui, aqui. Olha aí. Vamos injetar tensão de novo. E vou botar o dedo em cima do processador para ver se ele não foi pro saco. Caramba, e mostra como se fosse algo ali mesmo. Eu acho que é um desses capacitores aí, viu? Posso estar bem enganado, mas eu não costumo errar não, hein? Costumo errar não, hein? Seja o que for, não está aquecendo no momento. Vou aumentar um pouquinho mais, tá? Deixa sair fumaça. Dois amperes. Alguma coisa se fumaçou, não? O processador tá de boa. É, vai ser um desses caras aqui, certeza. Posso estar enganado também, mas... não sei. Alguma coisa esquenta aqui sim, tá morno. Mas eu não consigo saber exatamente o que se trata. Seguinte, vamos fazer o seguinte, ele vem aqui nessa, deixa eu seguir aqui a linha dele, tá calor demais, viu gente, tá muito calor, ó, ele passa ali, ó, não, ele vem aqui não, achei que ele viesse aqui nessa PL, eu ia levantar essa PL, a gente ia fechar um cerco, né, mas aqui ele para. Vamos fazer o seguinte, aquela dica do Uni do NT, quem acha? Quem acha que deve? Geralmente quando acontece isso é o capacitor maior que é o problema. Capacitor geralmente são os maiores que dão defeito primeiro, antes dos menores. Pode ser qualquer um desses, pode ser nenhum desses também. Mas eu vou arriscar aqui que vai ser... esse aqui também está bem feinho também. Esse aqui. Vamos ver se a gente está bom hoje para jogar na loteria, tá? Vamos ver se a gente conseguiria acertar. Tá? Entre esses dois, como a tensão vem aqui, eu vou chutar que ele carregou esse capacitor primeiro e esse aqui entrou em curto. Eu vou chutar que seja esse. Chutando, hein? Quando você quiser tirar um capacitor, mas você não quer tirar, você quer tirar, mas você não quer tirar, dá só uma leve empurradinha nele. Dá só uma leve empurradinha nele, assim. Tem uma pessoa que comentou recentemente num vídeo aí, falando que toda vez que for bater o calor na placa, tem que bater com o canhão reto, né? Senão, se bater de lado, realmente o componente sai voando mesmo. Mas olha só o que eu expliquei para ele, ó. Como é que eu vou bater reto, sendo que eu tô aqui filmando para vocês? Ó. Se eu tivesse aqui sozinho, ó, beleza, eu conseguiria bater ali e já ir tirando os componentes. Mas como eu quero filmar e mostrar para vocês aqui usando o microscópio, ó, tá ali, certo? Então, eu preciso, ó, nessa posição que tá aqui, eu não consigo bater ele reto, porque o que tá reto aqui no momento é o microscópio. Então, eu sempre tenho que bater ele de lado, tá bom? Eu faço isso, mas já faço isso há anos, tá, pessoal? E de vez em quando acontece mesmo de sair voando um componente aí, mas não importa muito não. Deixa eu só ver se era ele ou não. Claro que não, né, Rodrigo? Vamos empurrar o outro agora. Pode ser que não seja nenhum. Ó, tirei mais um. A placa está quente. Com placa quente não é muito bom você sair medindo, mas vai saber, né? Ainda continua.
Vamos ver os outros pequenininhos aqui. Pode ser mais de um também, tá? Então, por isso que eu não estou voltando nenhum no momento. Ó, aqui eu já estou conseguindo colocar mais ou menos reto. Tá? Já vou empurrar os dois. Aí, se parar de apitar, a gente sabe que é um dos dois. Ai, queimei. Eu sempre queimo na ponta da pinça. Ainda continua, não é nenhum deles. Mas é próximo. Eu vou deixar eles assim por enquanto. Conseguem ver? Será que dá pra sair aí? Acho que não, né? Acho que não pega não, né? Aqui, ó, seria aqui, ó. Fiz uma tatuagem. Não sei se dá pra vocês verem aí. Aqui, ó. Bem, bem pequeno. É bem pequenininho. Mas queimou. Na ponta da pinça. Ah, beleza, hein? Pessoal mandando aqui recado, daqui a pouco eu respondo. Ainda continuamos com o nosso curto. Nosso curto ainda não foi embora, tá? Vamos aqui injetar atenção. Tá vendo lá? O curto ainda não foi embora. Vamos esperar a placa dar uma leve esfriadinha para poder... É pequenininho, mas fica ardendo, né? Para poder... Cara, o que, que eu arrumei com essa orelha, hein? É, para poder ver o seguinte, ver se alguma outra coisa agora esquenta, mas eu meio que duvido. Aqui mostra que realmente o defeito está nessa linha dos 19 volts, tá? Do lado de cá não tem componente, por isso que eu não olhei do outro lado. Será que algum desses MOSFETs também está em curto? Desculpa, algum... É, eu tô querendo falar MOSFET, mas na verdade é algum desses... Dessas PLs está em curto, porque se estiver em curto tem ligação, né? Dá, me dá uma resistência baixa aqui, ó, mas não é tão baixa igual quando eu coloco aqui, ó. Quando eu coloco aqui é zero mesmo, é curto, tá? Vamos ver daqui. Resistência baixa. Resistência alta. Ih, achei, achei, achei. Essa aqui. Será que essa aqui tem ligação com memória? Tem não, mas a gente já achou que aqui, ó, defeito. E essa PL é qual, Rodrigo? Não tem ideia. Pega o esquema elétrico, Rodrigo? Não precisa. A gente vai fazer aqui sem esquema elétrico. Tá? Por enquanto, né? Depois precisar a gente vem. Então aqui, ó, essa PL aqui está em curto. Tá? É a L23. Ela está em curto, por incrível que pareça. E se ela está em curto é porque provavelmente, não estou falando que seja, tá? Mas provavelmente esse cara aí, ó, esse U7, eu já peguei uma vez um caso que esse U7 que era o defeito mesmo. Provavelmente esse U7 aí que é o problemático. Eu vou injetar tensão de novo e vou ver se esse U7 chega a esquentar, tá? Vou botar o dedo em cima do bichinho aqui. E... chega a esquentar, não. Mas alguma outra coisa que esquenta, peraí. Opa, acho que encontrei. Espera. Não, acho que é porque aqui a placa tá... Ah, não, é porque aqui a placa tá quente. Ó, tá rolando 0,05 volts enquanto eu injeto a tensão. Vamos ver aqui uma coisa. Vou injetar tensão aqui. Vou abrir a tela, tá? Injeta tensão aqui e verificar se aqui chega essa mesma tensão. 0,6, ó. Tá chegando aqui, ó. 19 volts tá entrando aqui. Significa que MOSFET de alta e MOSFET de baixa. Ou aqui eu acho que nem é MOSFET de alta e MOSFET de baixa. Que eu acho que esse cara aqui, ele trabalha de forma diferente. Ele deve estar trazendo os 19 volts pra cá, tá? Eu acredito que seja esse o defeito, tá? Ao invés de a gente sair arrancando tudo, a gente pode estudar um pouquinho mais. É esse cara aqui. Estou no lugar errado. Aqui. Tá? Eu acho que esse cara aqui pode estar, então, neste caso, tá? Trazendo os 19 volts, passando por dentro e entrando aqui. Ó, tá? Aqui no momento não vai ter nada de tensão, porque os 19 volts não estão entrando aqui. Tá? Mas ele pode estar entrando aqui. Pode ser também algum MOSFET, algum capacitor aqui que está recebendo 19 volts, que esteja em curto. Vamos ver aqui, por exemplo. Não.
Então, esse aqui a gente já viu que está em curto, sim, 0,000. Dá para a gente injetar uma tensãozinha nele de 1 volt. Vamos injetar? Deixa eu só ver aqui. 1 volt. Quando você não sabe quanto que é que passa de voltagem, 1 volt está ótimo. E 1 ampere, tá bom? Então, 1 volt e 1 ampere. Você vem e... Tum, olha lá. Tá? E agora eu quero ver se lá... Se lá naquele local eu recebo também a tensão de 20 mA, lá onde eu estava injetando a tensão. E recebo, sim, a mesma tensão. Essa tensão está passando. Só pode estar passando por esse cara aqui, tá? Não teria outro local, não. Tá? Aqui não me mostra nada esquentando, mas a gente vai arrancar ele. Esquentar ele não esquenta, mas a gente vai arrancar ele. Vamos esperar esquentar aqui. Caramba, o negócio queima e fica chato, hein? Aí, não tem como eu ficar deixar ele reto. Nunca. Eu tô tentando aqui ver uma forma. Tentar bater com ele de cá. De toda forma, eu não consigo deixar ele reto, tá? Tem como, já tentei. Mas também estou acostumado, viu? Agora esse componente aqui eu consigo achar ele em outras placas, certeza. Ó, vou arrancar ele e vou ver se continua em curto, tá? Saiu. Vou colocar ele ali, na mesma posição que eu tirei. Veremos se o curto foi embora ou não. A gente não consegue saber, né? Se é na escala certa, né? Poxa! Agora eu vou pegar. A não ser que seja um desses capacitorzinhos aqui, né, Rodrigo? Não, agora eu vou pegar o esquema. Agora eu vou pegar o esquema, com certeza. Senão a gente vai ficar aqui só na adivinhação. Vamos ver qual que é esse esquema? Essa placa? Estamos trabalhando com qual placa? 71R. Gente, toda hora eu toco num lugar que não pode. É o 71R H14BT4. T830. Vou pegar ele aqui. H14BT4 T850? Não. T830? Isso. Vamos lá. Tá aí. Já começa aqui, ó. Tá, mas eu tô trabalhando nessa PL aqui, ó. Essa PL aqui é a PL L23. PL da memória. PL da memória. Caramba. Esse cara aqui que a gente trabalhou. O VIN chega nele aqui, ó. E o VIN é os 19 volts. Chega no pino 12 e pino 19. Ele tem alguns capacitorzinhos que passa por aqui. Porém, a gente conseguiu ver que através desse cara aqui também a gente recebeu a tensão aqui de 19. Isso não é bom, cara. Eu vou explicar o porquê que isso não é bom. Se nós tivermos 19 volts... 19 volts em algum momento, né? Na linha que passaria 1.35, olha onde que vai dar esse 1.35. Vai dar lá no processador. Aí nós estamos enrolados. Ele entra aqui, olha, eu já fiz uma análise aqui nesse setor aqui, ó. Mas no momento não é isso que eu quero, não. Ok. Tá vendo? Aqui, ó, é o processador. Ele entra aqui, cara. Tá vendo? Ele entra aqui. Isso não é bom. Ai, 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 ai. Que coisa, hein? Espero que não. Espero imensamente que não. Que não seja esse o caso.
Por que que ele poderia estar em culto? Por causa desse diodo, né? Se esse diodo realmente estiver aqui, né? Porque tem um arroba nele. Esse diodo aqui, com certeza, é um diodo aí. Está mostrando SK14A-H. Ele não deve ser um diodo que suporte mais que, sei lá quantos aí, uns 2 volts. Né? Teria que ver, né? Ou mais que 1.4 volts. Bom, aí teria que ver. Mas ele parece que nem sequer está na placa. Tá? Beleza. Ele também estaria esquentando neste momento se eu estivesse injetando tensão. E eu não vi nada esquentando ali. Tá? Mas ele serviria como um diodo de proteção. Né? 19 volts viria. Quando ele chegasse aqui, ele iria para a terra. Mas ele não está presente na placa, de acordo com o esquema. Será que ele está presente ou não? E se ele não está presente, qual seria o local que ele deveria estar? Né? Vamos ver. Ele seria qual? Deixa eu só ver lá no esquema. Ele seria o D16. Vamos ver se existe o D16. Parece que tem uma coisa vaga aqui. Aqui, ó. O D16 não existe. A proteção que se exploda. Olha lá. A proteção que se exploda. Se tivesse esse diodo aqui, provavelmente não teria queimado, tá? Espero eu, realmente, imensamente, que não tenha mesmo danificado, tá? Mas estou começando a ficar com medo. Ó, tem esse capacitorzinho aqui meio feio, hein? Só que... Deixa eu ver se ele tá em curto dos dois lados. Feio assim, né? Não, não tá em curto dos dois lados. Tá. É porque ele tá na mesma linha, tá vendo? Ele tá na linha, ó. Essa linha toda aqui, ó. Vamos injetar essa tensão aqui nessa PL de novo. Quem sabe agora é 1.35. Vamos injetar essa tensão. 1 volts. Ó. É 1.35 e pode passar até quantos amperes ali sem danificar? Até 10 amperes. Beleza. Depois as pessoas ficam com medo de injetar tensão, hein? Vou mostrar pra vocês. Aí. 10 amperes, tá vendo? Pode passar até 10 amperes. Vamos aumentar então. Aumentar um pouquinho aqui para ver se alguma coisa esquenta. Alguma coisa que eu digo seria vocês não estão vendo nada aí, né? Adivinha. Sim, perdeu. Ed, você perdeu sua placa. Tem nada mais que ferve mais do que ele? Nossa, não tem. Não tem mesmo. E sim, tá esquentando. Cara, que pena, hein, Ed? 19 volts entrou pela placa, tá? E foi parar lá no processador. É brincadeira um negócio desse? Tudo isso porque não foi usado o diodo de proteção que estava no esquema elétrico, tá? Esse diodo de proteção, pra vocês terem uma ideia, ele tá esquentando, tá? Tá esquentando e não é pouco, não. Esse diodo de proteção, para vocês terem uma ideia do tanto que ele era importante aqui no circuito, né? Se ele tivesse aqui feito igual... Tem um arroba, por isso que eu sabia que ele não tava presente, tá? Foi colocado, mas não foi usado o circuito. Ele é um Zener, né? Então, o que acontece? Ele é um SK14A traço... Deixa eu pegar o datasheet dele. SK14A-H. SK14A-H. Datasheet. Espera aí, pessoal. Já vou baixar ele aqui para nós. Tô baixando. Vou ter que baixar ele. A página aqui é muito ruim. Pera lá. Downloads. SK12A, não. É 14A. Esse aqui é o 12A, não é esse. Ah, ele serve também? Download datasheet SK14A. É a mesma coisa. Tá? O 12A e o 14A é a mesma coisa. Agora eu vou abrir para vocês verem ele, tá? Deixa eu abrir ele aqui. Download, eu baixei pro download. Nem eu abri ainda.
Tá aqui. E agora deixa eu ver se eu consigo... Ah, já abriu aí pra vocês. Que beleza. Ó, prestem bem atenção. Aqui ele mostra SK12A. Eu pesquisei por 14. E ele fala que é 1 ampere. Subiu mais de 1 ampere, tá? Mas a linha fala que é 10 amperes. Então, meio estranho isso, tá? Vamos ver se aqui tem a tabela. E na tabela mostra SK14. Ó, SK14 tá aqui. SK14A, tá? Tá aqui, ó. Pico reverso de 40 volts, caramba, máximo, 28 volts de RMS, 40 volts aqui, 0,50, cara, mesmo assim ele seria muito alto, hein? Ele seria muito alto, cara, ele não seguraria porqueira nenhuma, tá, ele não seguraria não, pelo menos até onde eu vi aqui, ele não seguraria nada, ele deixaria passar do mesmo jeito, que estranho. Ele é só de 1 ampere. Ele seguraria pelos amperes, né? Ele segura até 40 volts, mas os amperes dele, 1 ampere, né? Se chegar a 1 ampere, como a gente viu ali, cadê? Aqui, ó. Se chegar a 1 ampere máximo 1 ampere, tá? Ele iria entrar em curto. Porém, o mais esquisito é que os caras me desenhou aqui 10 amperes. Então, assim, eu não vou discutir com o engenheiro, porque o engenheiro, imensamente, o nível de conhecimento... bilhões de vezes maior que o meu, tá? Mas geralmente quando se coloca esse cara aqui é para poder proteger, tá bom? Na grande maioria das vezes. Aqui no caso foi para proteção, mas acabou que nem usaram também, infelizmente, tá? Infelizmente aqui, Ed, não deu, tá? A mesma tensão, deixa eu voltar vocês para cá. A mesma tensão que eu injeto aqui, ó, a mesma tensão que eu injeto aqui, por algum motivo, eu estou injetando, não acontecendo nada. Ah. O que que aconteceu? Ah, deve que aqui parou. Será? Ué. Aconteceu alguma coisa. Desliga ele. Não, aconteceu alguma coisa mesmo. Soltou alguma coisa aqui. Pode ser aqui, aqui, ó. Às vezes essas coisas acontecem. Vamos ver. Agora sim. Vamos injetar tensão. Aqui. Sumiu ou não? Entendendo isso não. Tá. 1 volt. Tem hora que acontece umas coisas meio estranhas. Não, mas aqui eu tô em culto completo. Tá vendo aí? Aqui é um culto completo. E sim, o processador está esquentando. Tá? Agora, o mais estranho é que o meu culto de 19 volts foi embora. É o quê? E eu lembro... Ah, foi embora. Tá certo, gente. Tá certo. Ele foi embora. Tá certo. Ele foi embora porque eu arranquei aqui, ó. Tá certo. Ô, Rodrigo. Poxa. Poxa vida, meu. É porque eu arranquei o 7. E provavelmente ele passou por aqui, ó. Entendeu? Quando eu arranquei o 7, foi embora o meu curto dessa linha do 19 volts. Tá? A linha 19 volts foi embora o curto. Porém... O meu LX aqui, ó, continuou o culto, porque o culto tava seguindo para cá, e isso aqui também deve, provavelmente deve que tava queimado, provavelmente. Então deve ter sido isso que aconteceu. Eu acho. Estranho, cara. Muito, muito estranho. Muito, muito estranho isso. Vamos ver isso aqui de perto. Então, na verdade, vamos ter a certeza do que a gente tá falando, tá? Então, na verdade, eu tenho um curto aqui na PL. Pino 12 e 19, eu não tenho curto. Ó, esse aqui seria o pino 1. Essa contagem aqui é bem esquisita. Eu não sei nem como que conta isso. Vou ser bem sincero, tá? Porque se esse aqui seria o pino 1, ele daria contando pra lá? Então, se sim, o pino 2 tem que começar a apitar. Seria esse cara aqui. Esse. Vamos lá. Se esse aqui for o pino 2, cadê ele? Cadê?
Se esse aqui for o pino 2, ele tem que apitar. Se esse aqui for o pino 1... Não, esse aqui são os pinos 1 e 2, então. Esse aqui deve ser o 2 e o 3, ó. Esses aqui deve ser o 2 e o 3, que ele está na mesma linha da PL. Que coisa esquisita, hein? Se esse for o 2 e o 3, o 4, cara, é muito confuso. O 4 é referência, o 5 eu não consigo ver, o 6 é um LDO de 1.35. Tá? Então, por onde 519? Seria por aqui? Será? Vamos fazer o seguinte, só pra gente aproveitar aqui, vamos recolocar aqui, ó. Eu vou recolocar os capacitores e vou recolocar o... Como é que chama aqui o nosso amigo? O seio de charge. Só para ver se o curto aqui vai embora e se entra os 19 volts, tá? Mesmo sem 1.35, tá? Ou seja, a placa vai ligar sem imagem. Talvez ela nem sequer liga, porque pode ser que quando queimou, queimou mais setores do processador também. Mas eu quero aproveitar esse momento para mim poder estudar também. No pino 1 lá, no pino 1. Rodrigo, tá aí, porque você não coloca o treco reto. Meu Deus, o negócio caiu aqui. E antes vocês perguntarem, e a vazão? Vazão tá no 1, tá no 2, na verdade, chegando no 2, tá torto. Aqui. Ó, como que eu faço nesses casos? Põe aqui, segura um pouquinho. Deixei ele entrar em fusão um pouquinho, por conta dele. Ó, entrou em fusão, tira, grudou e agora você vem e bate o calor. Vamos ver que agora ele não sai voando por aí. Se ele solda também, né? Além de não poder sair voando, ele tem que soldar, né? Os capacitores também já vai resolver o caso deles. Aqui está soldado, aparentemente. Agora os capacitores também já vou colocar eles de volta. Eu vi o diodo, tá? Que eu mexi nele. Não se preocupem no momento com o diodo. Não se preocupem com nada. Ok. O diodo também já tá bom, pra falar a verdade. Deu uma leve mexidinha nele, mas tá ok. Esperar esfriar um pouquinho e vamos ver se o curto continua, tá? Porque pode ser que o 13 também entrou em curto. Porque pode ser que queimou muito mais coisas do que a gente imagina. Ó, vou colocar aqui e vou ver se ele tá bipando. Não, não tá bipando. Eu acho que o 19 volts vai passar. Só parou de bipar depois que eu tirei a linha dos 19 volts, depois que eu tirei o nosso amigo aqui, ó. Tá? O 7, que é o PWM da memória. Está sem memória no momento, tá? Antes que alguém fale assim, defeito na memória? Não sei, a memória também pode ter ido pro saco. Mas, está sem a memória também. Espera dar uma esfriadinha. Vou energizar a placa, vou colocar 1 ampere primeiro.
A placa ainda tá quente. Ó, 1 volt, tá ok. 4. Sim, deu um consuminho aqui, mas é normal dessa placa, tá? Dá esse consuminho aí. Vamos ver se tá passando os 19 volts. Veremos. Olhando aqui na região, que a gente tinha visto. Vamos ver se está passando. Meu Deus. Vamos ver se está passando 19 aqui. Olha, 19 volts passou. O 13 está bom. Tá? Será que agora nós temos 3,5 volts? Vamos ver. Ó, nós temos 1 volt aqui. Nós temos 5 volts aqui. Os 3 volts é aqui? Nós temos 3 volts aqui. Poxa, Rodrigo, só ligar a placa. Vamos ligar. Liga a placa. Belezinha. Mas nós não temos a tensão que alimenta a nossa memória. Por desencargo eu vou trocar, tá? Por desencargo eu vou colocar outro cara aqui. Mesmo sabendo que não vai funcionar, tá? Uma pena, viu, Ed? Eu vou colocar um outro componente aqui, tá? Eu acho que eu tenho aqui. Eu acho que eu tenho. Aí eu vou colocar outro aqui só para garantir que, né, que realmente não é o componente que tá com defeito. De repente a resistência aqui é baixa mesmo, porque tá ligada ao processador, mas eu acho que tá muito baixo, tá? Eu não acredito muito, não. A gente não pode ficar só no achismo. Vamos ver, eu vou dar o pause e vou procurar uma placa idêntica e já volto. Voltando, pessoal, olha só o que eu achei nas minhas sucatas. É, sei lá o que aconteceu com essa placa idêntica. Não sei qual que é o problema, parece até que está inteiraça. Ou não é tão idêntica? Não, é idêntica mesmo, né? É a mesma placa. É a mesma placa, cara. Já foi feita regravação de BIOS aqui, ó, nela. Provavelmente ligando sem imagem, né? Será que a gente consegue ver aqui na pele dela? Se bipa também? Bipa nada. Tá vendo? A pele dela não bipa, olha aí. Mas tá funcionando isso? Tá funcionando. É, a pele dela não bipa mesmo, tá? E tá aqui o componente. Deixa eu ver se ela tá ligando. Sei lá, né? Vai que, né? Vamos ver se ela tem as tensões dela. Vamos ver, tem a tensão. Ah, tá sem o... O CI. Interaça. Tá interaça, hein, Rodrigo? Deixa eu ver se tem curto aqui onde quero sair. O Rodrigo passou por outra placa. Não, não tem curto. Então vamos injetar 19 volts aqui e vamos ver se essa placa liga. Vou injetar 19 aqui. Mas eu acho que preciso fazer outra coisinha aqui, né? Só injetar esses 19 não, viu? Ó. Placa tá energizada. Vou pressionar o botão dela aqui. Assim que eu encontrar. Acho que nem o botão dela tem mais. O botão dela não fica por baixo? Ah, tá pressionando. Ah, a placa não liga de forma alguma. Rodrigo já passou para análise da outra placa. Ah, a gente vai usar lá o outro lá, mas deixa eu só ver aqui primeiro. Não, é porque é o seguinte, já até sei o que tá acontecendo. Ela tem 1 volts aqui. Esse aqui deveria ter 5. Ela não tem os 5 volts. E os 3 volts. Também não. Essa placa tá faltando os 5 e os 3 volts. Basicamente é isso. É um pouco diferente o problema, hein? Às vezes de duas a gente consegue fazer uma, será? Eu não sei se eu dedico mais tempo nessa. Porque a gente já viu que essa aqui tá em curto, sim. Não tem, não vai ter o que fazer aqui. Né? Olha lá. E na outra, nós não temos isso. Né? Então a gente já viu que sim, tem um curto. Mas
engraçado. Se ele não tem os 3 ou 5 volts, por que eu regravei BIOS na época? De quando que é essa placa? Fui eu que regravei essa BIOS mesmo? Às vezes nem o orçamento foi aprovado dessa placa. E ficou aqui, ó, pra você ver. Não bipa. O que vocês acham que eu faço? Troca o componente, veja se vai funcionar. Se não funcionar, a gente vai partir pra essa aqui. Tá? Duas placas em uma. Será que a gente consegue? Pelo menos o Ed não perde, né? Mas, Ed, não tem como te dar garantia de nada, bicho. Se quer 6, a placa tá boa. Tá? Já vi que ela não tem os 3 e os 5 volts. Só isso. Então, vou fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar aqui... colocar aqui, ó. Isso aqui é só pra gente, realmente, por desencargo de consciência. Apesar de que eu já tenho uma placa ali, já fiz, né, a verificação com a outra placa. E a gente já percebeu que não deveria bipar. Mas a outra placa também não tá boa. Então, vai saber qual está certa, qual está errada. Deixa eu passar o fluxo aqui também na outra, para me tirar o componente. Eu vou tirar o componente daquela lá, sem vocês verem, e vou colocar nessa daqui, e vocês irão ver nessa daqui, não na outra, tá bom? Aqui a gente tenta ajeitar, né, cara? Aqui a gente tenta ajeitar ao máximo. Não sei se dá certo, mas a gente tenta aqui o possível e o impossível. Oxe, se a gente tenta, viu? Saindo. Saiu. Veio pra cá. Coloquei. Vou tirar aqui a pinça. Bater esse calor aqui. Aquela placa ela não starta, né? Essa outra placa aqui não starta. Essa placa não tem os 3 nem os 5 volts, então eu teria que fazer uma grande análise nela ali. É, não vou fazer nesse vídeo não, tá? Talvez a gente faça no próximo vídeo, tá? Se essa aqui não funcionar realmente, a gente faça isso no próximo vídeo. Vamos só ver se por um acaso, depois de soldado ali, se ele volta a dar curto na linha dos 19. Não. Não voltou a dar curto. A gente vai ligar essa placa, né? E nós vamos ver se, quando ela liga, o que que acontece, né? E o que acontece é que ela não vai dar imagem. Ela vai continuar, não vai parar. Vou deixar só 1 ampere mesmo, tá? Ó, o curto aqui continua? Continua, né? Com certeza. Olha lá. É, não vai dar, né, pessoal? Isso aqui tá mais que na cara, né? Tô com medo até de estragar o componente lá, mas tudo bem. Vamos ver. Vou energizar. A placa deu até um standby. Por enquanto, em standby, nós temos aqui 1 volts. Esse 1 volts deve ser always. Nós temos aqui 5 volts. E nós temos aqui os... 3 volts. Quando a gente pressiona o botão, o que que eu acho que vai acontecer? Ela vai ligar e desligar direto, porque ela tem um curto na secundária. Vamos ver? Olha lá. Liga e desliga. Ó. Liga e desliga. Curto na secundária, ok? Não adianta fazer mais nada, tá bom?
Bacana. Vou fazer o seguinte, eu vou encerrar esse vídeo aqui, tá? No próximo vídeo, a gente faz a tentativa dessa placa aqui, tá? A gente vai estudar essa placa, vamos ver se a gente consegue, pelo menos, botar uma das placas para funcionar para ele, né? Coitado, pro Ed. Ô, Ed, eu vou tentar de tudo, bicho. Vou tentar de tudo aqui. Aqui eu tento de tudo mesmo. A gente vai voltar de novo, vai ressoldar esse aqui. Eu vou tirar essa, vou usar essa placa sua como doadora. Vou tirar aqui o CI de charge. Vou colocar nessa placa aqui, tá? E nós vamos descobrir por que mais que não está chegando os 3 e os 5 volts, né? Na verdade, os 3 volts é aqui. 5 volts é aqui. Bom, a gente vai ver isso aí tudo no próximo vídeo, beleza? Então, esse vídeo aqui, infelizmente, não deu reparo, tá? Essa placa aqui. E no próximo vídeo, a gente volta com a tentativa dessa outra plaquinha, beleza? Se você gostou e quer assistir ao próximo vídeo, deixe seu like, se inscreva neste canal, ative o sininho, para que toda vez que sair um novo vídeo, você seja notificado. Um grande abraço e até o próximo vídeo.